nossa chegada em La Rochelle com Biguá foi muito legal. Nos deu uma sensação de conquista e também nos deu uma prévia de como serão esses próximos 2 anos de viagem. Aproveitamos os melhores dias para caminhar um pouco e conhecer a cidade medieval. Visitamos uma feira de rua e o Henrique enlouqueceu com todos os vinis que viu por lá. Também visitamos o mercado local, que tem uma feira cheia de orgânicos e uma enorme diversidade de frutos do mar. O que estão fazendo, amor? Esvaziando um tanque de dejetos. Ah, e de acordo com o pai, também esvaziamos os... tanques de dejetos. No outro dia, decidimos ir no lugar que eu mais queria visitar, o Aquário de La Rochelle, um dos maiores da França. E foi muito legal. Vimos e conhecemos diversas espécies de peixes de vários oceanos diferentes. Corais, um polvo dando um show. Tubarões, e até mesmo quinidários que brilham no escuro. Foi incrível. No sábado, subimos um pouco as velas e demos uma velejada. Conhecemos 2 fortes, um dos quais se chama Forte Boyard. Uma fortificação napoleônica construída em 1857, com paredes que atingem mais de 20 metros de altura. Ainda no sábado, o tempo permitiu com que dessemos uma volta de bike pela praia. E também demos uma volta de bote pelas 2 torres que indicam a entrada do porto antigo da cidade de La Rochelle. E claro, para fechar a nossa visita a La Rochelle com chave de ouro, nevou. Nevou muito, muito mais do que já tinha nevado. E como tradição aos dias de neve, nós tínhamos que fazer um biguazito. E nós fizemos. Tem um monte, olha ali.
Já dá pra fazer um bigozito. Dá pra fazer um bigozito. Já sai um bigozito aí. Nos siga no blog para acompanhar nossa viagem por escrito. E não se esqueça de ficar atento aqui no canal, porque no próximo vídeo faremos a nossa primeira travessia a bordo do Biguá.